Fábio Braza. Essa é para os críticos de pensamentos paralíticos, que pensam que política é só para políticos. Será que não é nítido que o ato ilícito é um fato intrínseco? Vivemos um problema cíclico, líbrico, e você aí à espera do fim bíblico. Apocalíptico, não seja cínico. Todos que vivem do mínimo, todos que o dízimo já dízimo. Quem que é o síndico e quem que o indicou? É hora de lutar pelo que se reivindicou. Porque a luta é multa, tem que ter uma conduta de quem não fica usando o sistema como desculpa. Pois isso dificulta até a mente curta. E se a vida vai ruim, de quem que é a culpa? A culpa é do governo que conta a lorota, a culpa é nossa que toda vez vota. A culpa é da mídia que mostra indecência, a culpa é nossa que dá audiência. Falta consciência, não tomaram providência, me surpreende se isso mudar. Exibem saliência, mas tenha ciência que isso não vende se tu não comprar. Sempre foi assim, não vai ser diferente. Depois quero ver você vir reclamar de quem foi eleito presidente. Pois pra mim, o Brasil não vai pra frente. Enquanto a gente achar que a culpa é só deles e nunca da gente. Filhos da pátria, não se acovardem. Vem lutar com Fábio Braza e MC Garden. Revolução sem precisar de um fuzil. Geração de pensadores, isso também é Brasil. A massa segue cega, a massa cega segue, amassando os planos de mudança da sua vida. A massa segue muda, na marcha que não muda. Tento tirar a mordaça dessa massa desunida, que acha que tá firmeza, que o país tá uma beleza. Mas seu candidato só governa pra grandes empresas, que financiou a campanha, eleitores só apanha. Enquanto empreiteiras e banqueiros são quem ganha, o povo se acanha, fica fazendo manha. E você ainda chorando com a derrota pra Alemanha. Ah, não é por 1-7-1, o que mata são os 171, que rouba até não poder mais. Pecados capitais em busca de capital acabaram com a Petrobras. Cadê o dinheiro das escolas e hospitais? Porque eles querem matar nossos ideais. Fundamentalistas radicais ainda pedem a volta dos generais. Ei meu senhor, faça algo que preste, e não fique jogando toda a culpa no Nordeste. Para, cara, para. O VEP de intervenção quando tiver no pó de arara. Ser brasileiro não é ter certidão. Brasileiro em primeiro é ser cidadão. Isso não é torcer com a seleção no mundial. É entender que lutar não é opção, é obrigação moral. Foram anos e anos de um sistema feudal. Escravidão, exploração colonial. A corrupção virou tradição cultural. Isso não vai mudar numa sessão eleitoral. O rico reclama que o pobre não tem instrução. Esquece de praticar a inclusão social. Transformação real pra nação ideal. É quando todo cidadão tiver uma educação igual. E não adianta fazer de conta que não é na sua conta. A população não ficará omissa. A gente conta com a justiça pra que nossa honra não pare mais com a conta na Suíça. O que eles roubaram foi bem mais que dinheiro. Roubaram o nosso orgulho de ser brasileiro. Mas isso ainda consegue. Podem acabar com a nossa verba, mas não podem acabar com o nosso verbo. Filhos da pátria, não se acovardem. Vem lutar com Fábio Braza e MC Garden. Revolução sem precisar de um fuzil. Geração de pensadores, isso também é Brasil. Filhos da pátria, não se acovardem. Vem lutar com Fábio Braza e MC Garden. Revolução sem precisar de um fuzil. Geração de pensadores, isso também é Brasil. O desprezo é a maior arma genocida. Acaba com mais vida que o cigarro e a bebida. Bin Laden morreu, e o que mudou no planeta? Capitalismo transformou sua imagem em camiseta. Dinheiro.